Muito obrigado por escutar. Às vezes parece que tudo tá indo para um lugar nenhum, mas o cara tem a música, e todo mundo tem a música, e tem a arte, e às vezes eu escuto sons que me fazem lembrar do sentido da vida, do ritmo da vida. E clica aí no cadastre-se e fica seguindo o meu conteúdo. Obrigado.